Fitch Solutions prevê para o próximo ano que a moeda nacional esteja menos pressionada, o que poderá dar lugar a um corte de 50 pontos base na taxa de juro de referência no primeiro semestre. De acordo com uma nota da consultora, a tendência de aumento da inflação deste ano deverá abrandar em 2021 para uma média de 18%. Segundo dados mais recentes do BNA, as reservas internacionais líquidas fixaram-se em 8,9 mil milhões de dólares na passada sexta-feira, uma redução de cerca de 2% face à semana anterior. Incluindo as obrigações de curto prazo, nota-se que as reservas brutas recuaram 1% para 14,9 mil milhões de dólares. De acordo com o BNA, o valor continua a ser suficiente para cobrir até 11 meses de importações. A taxa de câmbio média de Kwanza registrou variações, situando-se nos 650,748 para o dólar e nos 765,880 para o euro. As cotações do petróleo fecharam a desvalorizar. O Brent, que serve de referência para as exportações angolanas, cedeu 0,72% para 42,6 dólares por barril, ao passo que o WTI recuou 0,12% para 40,8 dólares. Os preços dos produtos registaram variações. O milho encerrou a negociar nos 405,3 dólares, enquanto que o açúcar apresentou uma subida de 2,01% para se fixar nos 14,7 dólares. As bolsas norte-americanas fecharam em terreno negativo nesta segunda-feira devido ao impasse quanto a um acordo sobre o pacote adicional de estímulos à maior economia mundial, o que contrabalançou com o otimismo verificado no início da sessão, gerado com as notícias em relação ao crescimento económico chinês. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.